todo o resultado de campo que a gente fala com qualidade de folha, a utilização da nutrição de forma equilibrada, né? Ela vai se refletir aqui no barracão na hora que vai embalar essas frutas. Olha só. Vai tirando o pudim, então? Tá? Tá dando bom rendimento, né? Bom rendimento.